você vai acertar. Joga devagar. Ainda tá acordada? Agora? Você sabe que todo mundo gosta de você. Por isso você faz essa cara e fala desse jeito. Park Jae-yong, ele não quer saber de namoro. Ele só brinca com os sentimentos das meninas que gostam dele. Já chega de joguinhos. Mas eu achei que você gostava. As pessoas precisam mesmo namorar? Será que não podem só ficar na amizade?